Viva boa tarde de novo, nós está de volta para transmitir segundo tempo de jogo entre Lobos de Pelundo e Lobos de Canjungo, que sai de primeiro tempo. Canjungo tem vantagem para 2-0. Golo ficou apontado para Mama na 16 minutos. E Baguera fazer na 29 de primeiro tempo. E na vai iniciar agora segundo tempo ali na estádio Vicente Cacante Njai, Pelundo com posse de bola. De recordar, Pelundo e perder-se guarda-rede através de expulsão na 28 minutos do primeiro tempo, depois que Canjungo beneficiou de grande penalidade, inconformado a guarda-rede, e suscita palavras e leva árbitro de partida e mostrar cartolina vermelha. Nós estamos de volta para transmitir o segundo tempo de jogo. Boa partilha. Boa partilha para poder ainda mais longe. Se não corta, não começa a volta. Bola. Posso de bola para Pelundo. Corte de Canjungo através de Sulqueia. Através recupera Pelundo. Através desse meio campo. O zero. Recém-entrado. Mas o zero. Na tentativa de passar El Sonhão para Modi. Pelundo com posse de bola. Corte de Kennedy Ju. Dá para Doni. Doni para a camisa 4. Doni com bola. Dá para Ari. Camisa 15 lateral esquerdo de Canjungo. E dá para Baguera. Baguera para Jamora, camisa 10 de Canjungo, na tentativa de chegar, corte de Pelundo, saída rápido, corte através de Ari, e recupera a equipa de Pelundo. Bola, recupera Canjungo através de Mama. Falta sobre Mama. Camisa 20 de Canjungo. Médio. Está deitado no chão. Depois de toques fortes. De jogadores de Pelundo. Boa tarde para vós tudo que estão acompanhando-nos na emissão. Pontapé de canto a favor de Canjungo. Canjungo.
primeiros minutos de segunda parte, resultado se mantém. Pulundo 0, Canchungo 2. Um tapé de canto. Já morre, já cobrado. Cabeça de Baguerra. Palado de baliza de Pulundo. Canchungo com bola, Sumbode, camisa 2 de Canchungo. O Ocel que substitui também tanto Calilo, lateral esquerdo, direito de Canchungo. O assim que não fazia possível. Falta sobre Mama outra vez. Mama está deitado na chão. O jogo está parado, camisa 20 de Canchungo Mama, está ditado na chão. Livre já cobrado, corte de Pulundo. Bola no meio campo, recupera o zero. Perde para a equipa de Canchungo, Sunqueia com bola. Dá para Jamora. Jamora na tentativa de cruzamento para o zero. Recupera a equipa de Pulundo. Sacou com bola, camisa 14 de Pulundo. Ainda Pulundo com passe de bola. Recupera Lino Nadum, Sumbodi. Bola no meio campo. Pulundo com bola. Corte de Elson Nhau, por modo. Com bola, saída rápido. Elson para Doni, Doni para Baguerra. Cruzamento. E atrasar sacou para guarda-rede de Pulun. Arrico bola. Atrás esquerdo de Canchungo, camisa 15, Ari.
Arena Ballo. Colondo Cubolo, corte di Ari. Outra vez Colondo Cubolo. Pontapé de baliza a favor de Canchungo. Está parado, já é consumido 11 minutos do segundo tempo e a segunda parte, Canchungo e baixa de rendimento. Trevense, mãe na ganha. Então, por um, só não mostrar quem que mais neste chega golo, quem que mais neste marca golo e substitui também já mais de 3 pessoas desse banco suplente. Enquanto Canchungo e que fazendo nenhuma alteração na 11 inicial. Então, bem, canto cobrado, corte de defesa de Canchungo. Colondo com bola. Jamorra com bola. Camisa 10 do Futebol Clube de Canchungo dá para Sunqueia. Recupera a equipa de Colondo. Ari na tentativa. Lançamento a favor de Colondo. 0. Camisa 9 de Colondo. Colondo com bola. Agarra Tunco. Sem grandes problemas. Lançamento a favor de Colondo. Com Costa ditado na chão. Se uma questão a falar, é primeiros minutos que jogado, já não estou na 13 minutos. Colondo e cresci outra vez nesse reinício de jogo. Estão a puxar ataque, depois e lança o zero para jogo. Ele lança também camisa 10 de Colondo para jogo. Isso faz com que o futebol ofensivo de Colondo está puxado. Daqui a pouco ele vai para jogo na equipa de Colondo. Camisa 11, Amadou.
também que passa para o Futebol Clube de Canjungo e volta a Pulundo também joga e na deixa campo lateral de Pulundo para lugar Amadou. Camisa 11. Tony que bola, saída rápido, Chamorra, camisa 10. Chamorra na grande área, cruzamento, agarra, guarda-rede de Pulundo, sem grande problema. Lourdes, saída rápido, sacou com bola. Sacou dá para a camisa 10. Corte de Ari, Ari para Mama, Mama para Chamorra, Chamorra para Mama, camisa 20 de Canjungo, cruzamento de Mama para Baguerra, corte de Pulundo. Espetacular, camisa 16 de Pulundo, corte de Kennedy. Defesa de Canjungo, que estão a fazer jornadas espetaculares a nível de barra defensiva de Futebol Clube de Canjungo. Lundo com bola. Está para esse meio campo onde é que está o capitão da equipa, capitão Padoni, para o zero. Perda de bola a favor de Canjungo, Sunqueia. Dá para Sumbode, Sumbode na tentativa de fiar a Sunqueia e perder bola para defensivas de Pulundo. Pulundo com bola, corte de Arri, lançamento a favor de Pulundo. Pulundo com bola, falta sobre jogador de Pulundo, camisa 5 na cobrança, 10 livre. Não está a ter problemas de rede mesmo. Baguera isola Gossi e faz bola na travessa. Lançamento a favor de Canjungo, Arri na bola, dá para Mama, corte de Pulundo. Pulundo com bola, o zero, agarra Tunco, grande intervenção de Tunco. Falta a favor de Pulundo. Lançamento a favor de Pulundo.
pontapé de baliza a favor de Kanchung. Falta sobre o jogador de Kanchung. Daqui a pouco ainda vai para o jogo. Dois jogadores de Kanchung. Uma questão a indicar, delegado de equipa Ravanelli Mané. Falta a favor de Kanchung. Sumbode na cobrança. Agarra guarda-redes de Pulung. Depois de cabeça de mama. Bezar e Modo. Muito bem, não estão a ter dificuldades de rede, não estão a perder rede. Falta sobre o jogador de Kanchung, recém-entrado Modo. Você leva cartolina amarelo, a camisa 3 de Pulund, nesse caso, no papel de defesa. 25 minutos sobre o segundo tempo. Pulund 0, Kanchung 2, golos marcados para Mama e Baguerra. Livre a favor de Kanchung. Elson Nhau na cobrança. Desvio de Doni. Lançamento a favor de Kanchung. Bodek, bola. Dá para Modo. E acaba para perder. Lançamento a favor de Pulund. Vai,
resultados que nós estamos a receber, o Diaby está a perder para 3-1 frente a Atlético de Bissorã. E ali no estádio Vicente Cacantinjai, Pulundo está a perder para 2-0 na recepção à equipa de Canxungo. Chamorra que bola, camisa 10 de Canxungo dá para Modo, Modo para Bebê Azar, remate de Bebê Azar, para lado de baliza de Belenar. 29 minutos de segundo tempo, Pulundo 0, Canxungo 2. Depois dessa, ainda sobra 3 jornadas, jogos de Canxungo. Próxima jornada, Canxungo ainda desloca a Bissorã. Terceira jornada 28, e jornada 29 ainda recebe na Citreno, na estádio Mamadou Bobo Diallo, ainda recebe a equipa de Sonaco. E jornada 30 ainda vai encerrar na capital Bissau, frente à equipa de Kuntum. Já é 3 jornadas e resta o Futebol Clube de Canxungo para definir título de campeão de futebol nacional de Guiné-Bissau. Doni que bola, Doni dá para Bebê Azar, Bebê Azar outra vez para Doni, Bebê Azar na área, Doni remate, marca Doni, marca camisa 8 do Futebol Clube de Canxungo. Segundo tempo, Doni, eu tinha que receber, e dá para Bebê Azar, Bebê Azar na área e recebe outra vez e torna para Doni, Doni faz fiel no fundo de baliza de Pulundo, 3-0, está na ganha a equipa de Canxungo na estádio Vicente Cacantinjai, Doni, camisa 8 de Canxungo, o miúdo. O miúdo que tem tudo para ser um grande jogador. Doni Soares Kassamá. Nossa noia Ari. Grande Ari. Que golaço de Doni. Jogador de Canxungo. Camisa 8 de Futebol Clube de Canxungo. Espetacular. Já 31 minutos de segundo tempo. Canxungo. Ou seja, Pulundo, 0, Canxungo, 3. E retomando a partida no estádio Vicente Cacantinjai. Recupera a equipa de Canxungo outra vez. Livre a favor de Pulundo. Livre a favor de Pulundo. Corte de Kennedy, lançamento a favor de Pulundo. Que coisa linda! O ambiente é fantástico.
Londo com bola. Entrada de área, cruzamento, corte de Sumbodê outra vez. Falta sobre o jogador Ricanchum. Londo com bola na entrada de área de Canchungo, sem falta. Bebe Azar com bola. Bebe Azar recém-entrado, camisa 19 de Canchungo. Dá para Modo. Também recém-entrado, cruzamento. Agarra, guarda-rede de Pulund. Na paragem. Guerra com bola, recupera a equipa de Pulun. Jamorra com bola, camisa 10 de Canchungo. Jamorra para Baguerra, sim, grande perigo. Zero com bola, camisa 9 de Pulund. Bola no meio campo de Pulund, outra vez o zero. Zero na tentativa de Sola, camisa 11. Simulação de El Sonhão, pomão de baliza, pontapé de baliza a favor do Futebol Clube de Canchungo. Substituição na equipa de Pulund, camisa 20. Lá vai para jogo. E deixa campo camisa 19 avançado de Pulundo e dá espaço a camisa 20. Falta sobre Baguerra. Falta sobre Baguerra. Falta a favor de Canchungo. Nós estamos a chegar a 36 minutos de segundo tempo. Canchungo e continua a ganhar para 3 bolas a 0. Cruzamento de Arri. E passa para a linha de fundo. Pontapé de baliza a favor de Pulund. Três a 0 e resultado que está verificado a favor de Canchungo. Se não me estou a falar, Pulund 0, Canchungo 3. Golo marcado para Mama, Baguerra e Doni Soares Cassamã. Bola. Tom Coque, bola.
Chongo com bola, Harry. Dá para a guerra e para a guerra estava na posição irregular. Daqui a pouco o Cachungo não vai fazer mexida nesse 11 que está na campo, ou 20 que está na campo. Falta sobre o jogador de Pulundos. Recém-entrado, camisa 20 de Pulundo. Perda de bola para Pepe Azar. Lançamento a favor de Pulundo. Camisa 17, Jamorra na Vixa Campo. Camisa 10 de Cachungo. Irá dar lugar a camisa 17. Do Canchum, cruzamento de Pulundo, corte de Sumbodeu, Canchum na saída rápido, recém entrado camisa 17, dá para Modo, Bebe Azar remate e passa para cima de baliza de guarda-rede de Pulo. Elson Nhau com bola. Dá para a camisa 17. Corte de Arri, recupera outra vez Pulundo, dá para Amadou, Bebe Azar, que bola, manda para meio campo, Lexa Doni. Doni despacha para a zona direita desse ataque, onde que está Modo. Modo com bola na tentativa de aproximar de área, perde para a equipa de Pulundo. Saída rápido, zero com bola. Recupera Doni. Incrível. O mate de Cachungo. Agarra guarda-rede de Pulundo e Doni está ditado, camisa 18 de Cachungo está ditado na Chong. Isso está paragem de jogo. Estamos quase no fim e resta apenas 4 minutos para tempo regulamentar. Está ditado Doni, médio de Futebol Clube de Cachungo, posição 8. O marca último golos na partida, terceiro golo, assim que melhor. O aqui recebe de Pepe Azar e coloca no fundo de rede de equipa de Pulundo. Chemida, Ravanelli ou Sabador? Royal Chemida. Ravanelli. Ravá. Ravá.
12 jogadores de Canchungo, daqui a pouco ainda vai reforçar a equipa de Canchungo, uma posição ofensiva e um e de posição defensiva que está atuando nas zonas de meio campo. Camisa 5 e camisa 7 de Futebol Clube de Canchungo. Ele deixa campo para guerra. Guerra e Doni Soares Caçamã. E gente que deixa espaço de jogo e Doni continua inaditado e não sofre assistência médica. Mas bola e volta rola já. Está lançamento a favor de Canchungo. Gritos e aplausos depois que o Mr. Casaco e faz um paragem de bola espetacular. É bem azar que bola, perde para a defensiva de Pulundo. Pulundo com bola. Falta sobre o jogador de Pulundo. Corte de Arri. Fora de jogo. Mais 5 minutos e tempo cuidado para o árbitro de partida nesse encontro para disputa, já que termina já 45 minutos, tempo regulamentar. Pulundo com bola, 5 minutos e tempo com o árbitro de partida e adicionar nesse encontro de futebol. Pulundo com bola. Lançamento a favor de Canchungo, Arri com bola. Arri dá passe meio campo, onde é que está a camisa 5. Corte de Pulundo. Recupera Canchungo. É bem azar, dá para 17. 17 dá para Ansu. Ansu outra vez para a camisa 17. Pulundo com bola. Corte de Elson Nhau. Modo. Lançamento a favor de Pulundo. Outra vez corte de recém-entrado. Camisa 15, 5 de Canchungo. Lançamento a favor de Pulundo. Pulundo na tentativa de buscar reduzir vantagem de Canchungo nesse encontro. Já nesse momento por torna até impossível. Ansu com bola, na tentativa de chegar e de Pulundo.
Canchungo com bola. Arrina cruzamento. Corte de Pulun. Apenas 2 minutos. Na separando de tempo adicionado para o árbitro de partida. Canchungo com bola, Bebê Azar, camisa 19 de Canchungo, dá para Ari, lateral esquerdo de Canchungo, dá para 17, 17 para 4, 4 rebanta para Kennedy, defesa de Canchungo, Kennedy para Sumbore, Sumbore para Ansu, fora de jogo e considerar árbitro de partida. Estamos no último minuto de tempo adicionado para o árbitro de partida. Antes de terminar a partida, não me esqueçam uma palavra. Que uma palavra e que acaba com a Jubeno, que acaba com a assistir jogo, mas que uma palavra, boa deixa, só uma palavra. Não comece duas palavras, não comece três. Uma palavra antes de término de partida. Nós estamos no último minuto de 5 adicionado para árbitro de partida. A boca na Jubino, essa é a palavra que nós deixamos. A Futebol Clube de Canchungo. Apenas 3 jornadas para se sagrar campeão de campeonato nacional de primeira liga. Fora o jogo. O jogador de Canchungo estava mais adiantado, fora de jogo. Daqui a pouco ainda termina esse encontro e boa palavra não na peral, que alguém nascer boa palavra. Fim de jogo, Futebol Clube de Canchungo e ganha para 3-0 na estádio Vicente Cacantinjai, na Chon de Pulundo. Mr. Cantadolé e abandona o banco suplente de Pulundo para cumprimentar, portanto, a equipa técnica de Canchungo depois de terminar essa histórica partida na estádio Vicente Cacanta Inja. Mr. Cante está na procura, portanto, técnico de Futebol Clube de Canchungo para poder, portanto, dá-lhe parabéns e cumprimentos de último tempo de jogo. Portanto, nós estamos a seguir a Mr. Cantedolé nesse gesto de fair play aqui na dirigir a Mr. Casaco de Pulso Encontro de Futebol. Portanto, esse é aquilo que não acaba de resistir agora nesse encontro de futebol. Um gesto bonito, um gesto de fair play, o Mr. Cantedolé e apresentar depois das derrotas no estádio Vicente Cacanta em Jai, Lina John de Pulundo, depois de vir assistir esse encontro de futebol. Alberto Suleimani de Alona, um curto reportagem, depois da vitória 3-0, o que é que eu te expliquei, o que é que a vitória te representa para boa enquanto filho de Canchungo? Bom, é enquanto filho de Canchungo, uma frase assim de muito bem, muito bem, muito bem, muito bem, muito bem, Canchungo pronto, aqui que eu me entendo na tradição, e isso é, por exemplo, quando debutamos, não é? Mas isso é mesmo transformar em outras coisas, não, é para tudo feito por um e não, irmãos. Mas olha, questão de jogo, que está tomando pontos do outro mundo. Nós jogamos, não mostramos que o Manabara é simples, fair play. Ninguém ganha. Finalmente, Canchungo, Pulundo, tudo ganha. E que tem a perder, que tem ninguém não perder. Tudo que significa que a relação entre Canchungo e Pulundo, nesse momento, Pulundo não perder. Canchungo ganha, Pulundo ganha. E mesmo coisa também, se o Pulundo estava na nível que nós está, Pulundo não, realmente não apoia o Pulundo, tudo é feito. Então não ganha, Pulundo não tem, mas Pulundo ganha. Ninguém ganha. Então não tem ninguém.
programa e que tem muito que dá, não é nosso que ganha. Então não me se preocupa, a partir da vitória do irmão de Bruno, eu não me preocupa, não dá um passo importante para caminhar. Tudo jogo e jogo, então não tem nenhuma. Se a arbitragem encontra sempre o mesmo nível e que tem outra intenção, a alinhamento não vai para outra fase. Portanto, é que me se fala, não vou muito obrigado para o irmão de Bruno, não conto mais para sempre. Bruno Capirre, nós temos ganho. Muito obrigado, Pierre Alberto Suleimani de Ló, do Novo Pequel, à volta desse encontro de futebol que acaba de disputar o gosto ali no estádio Vicente Catcantingai, ali na Chão de Fulano. Então nós estamos a procurar, estou a ver o autor do gol. Mama, curtas palavras, homem de jogo, vou fazer um depois de fazer assistente para a final. Como é que está a representar, mamãe? E como é que vou fazer um golo e mais uma assistência que vale pinante. O que é que isso representa para você? Que algum três jornadas para você ser campeão nacional? Tem alguma mensagem alguma de chapa adeptos? Não para só adeptos, a não nos adeptos. Muito obrigado. E era autor de gol. Autor de gol e mais assistência do Futebol Clube de Canchungo. Que não tem uma papel que ele goste. 13, está na procura presa. Presa, mais uma vitória. Qualquer mensagem para o deixar para adeptos e tudo que eles estão acompanhando para a diáspora? Ah, esse é um momento único na minha carreira como presidente. Esse é um momento que me estive um dia pude confraternizar com a minha família, primeiro em casa, com a minha mulher que está ali, que tudo ainda dá força para que esse cuzão se afirmar. Não está um passo, e cá está nada a ganho ainda. O futebol não costuma, porque e acabar, o está a falar, não ganha. No entanto, nós estamos no bom caminho e para Deus levar-nos no bom caminho, troco não consagrar no objetivo que ser o campeão nacional. A mim produzia com vitória de campeonato. Muito obrigado. E agora começa o presidente do clube de Canchungo, Mama do Bobo Diallo, que não acaba por ter aquele gosto acerca desse encontro. Nós estamos na divisão de personalidades, Alisson Co, e um dos grandes jogadores que passa para o clube de Canchungo, e está ali a sua assistência. Além de a vitória de Canchungo, o que é que te representa para você? Te representa para mim, como compara com o jogador de Canchungo, que passa amanhã na Canchungo, um momento de orgulho, né? Porque realmente assim, nós é jogo como aqui corre, jovens, dá ser todo esforço, ser toda inteligência, é marcar 3 golos, de forma que não está falando que a Jugo está de parabéns. Está de parabéns para o jogo que é praticar. Contudo, no último minuto da primeira parte, quando não tem para baixo, jovens de pronto, inteligentemente, está de parabéns. Quem entra a campo e também pensa como realmente, e 11 que não digo, então já como 10 a 11, de forma que pensa que está falando também, Bruno, é uma grande equipa, ele joga muito bem, é pressiona sempre Canchungo, é capaz de abraços, de forma que não fala, está falando, essa é tudo de parabéns. E a nós, não vai redobrar mais no esforço para não poder ganhar campeonato. Porque nem momento, nós tivemos como Uribe perder na Piriba de lá 3-1, de forma que está confortando na posição que nós estamos nesse momento. Muito obrigado. Muito obrigado. E olha a palavra de Alisson Co, antigo jogador de clube de Canchungo, que não acabou para pegar a propósito desse encontro de futebol. Está na procuração uma personalidade para não poder fazer. Thank you.
O Sana Diogo só é uma personalidade. Depois não pude suspender enquanto o Coyal. Ok, está no Coyal de longe. Está no Coyal de longe, bagarra, riba de boa. Mais gol nessa jornada. E se eu vou pensar no título do campeonato nacional? Bom, sempre em cada para de falar com o mano, não dá jogo para cada jogo. Para conseguir 3 pontos, aquilo que não está lá. Próximo jogo não permite mais gol? Se deu dia. Quer de mensagem para Deps? Que tudo hora está na chama baguerra. Isso é para conviver, só para conviver na que não nos faz. Vai dar conviver no nosso comoro, como vai para jogar. Sendo no caso fora. E com ver como não notícia triste com aquilo que não trabalha, cada jogo. Muito obrigado. Era ponto de reportagens que nós estamos a fazer com alguns equipa técnica de Futebol Clube de Canjungo que não na papel aquele. Para já, pensei que até ainda tempo, não aproveita a suspendidez para não poder fazer balanço com técnicos de equipa. Vamos acompanhar no tele. Então, muito obrigado. E até já, não havia encontrar para não papel outra vez. Para não transmitir jogo. E próximo jogo na cedo, Futebol Clube de Canjungo com Bissorã, na treino de Bissorã. Até próxima edição.